Hora do café, galera. Vamos tomar um cafezinho agora aqui. Escolher uns pão aqui pra gente comer agora, pra poder seguir a estrada novamente aí. Vou pegar só um cafezinho aqui pra dar uma acordada, né? Não sei nem que pão que eu vou comer. Variedades de pão. É isso, manas e manas. Começando a segunda parte aqui do vídeo. Pra quem não assistiu a primeira parte, corre lá. Tour pelo Japão aqui, né? E dormimos agora, né? Acordamos. Vamos tomar um café aqui. Cafézinho do B, um hambúrguer. Passou álcool gel. Um cafezinho de garrafa. Olha nossas caras. Nossa, acabamos de usar o banheiro e tal. Pronto pra seguir viagem. Um lanchinho de presunto e queijo. E aqui, o bebê pegou. Mochi dogo, né? Aí de salsicha. Diferente, né? Diferente esse. Geralmente só salsicha, né? Esse aqui ainda tem enroladinho, acho que é um pãozinho, sei lá que é enroladinho aqui. Então é isso, galera. A gente vai comer aqui. Na hora que a gente estiver na estrada aí novamente, eu dou continuidade ao vídeo. É isso. Simbora. É isso, galera. Acabamos de tomar nosso café aqui. Como vocês podem ver. Agora a gente vai continuar aí a nossa estrada. E aí, tá descansado, Bé? Tô. Pronto pra seguir a estrada de novo? Vamos que vamos. Vamos que vamos. Vou mostrar aqui pra vocês a frente aqui. Top. E foi aqui que passamos a noite. A avenida aí. E é isso. Bora seguir a estrada. Acompanha nós aí. Olha que linda. Nossa, tá muito lindo. Top demais esse Monte Fuji aqui, hein? Quem não sabe, Monte Fuji é um vulcão ativo, né, amor? Acho que é ativo. Acho que é, não sei do que pesquisar. É isso, galerinha. Chegamos aqui no Monte Fuji, mas tá chovendo. A nega véia tá ali dentro do carro porque tá chovendo, ó. Tal, a gente era pra mostrar o mapinha ali. A gente era pra ter ido. A gente tá aqui, ó. Era pra ter ido até aqui, ó. Ia dar pra nós ver um bagulho de água ali e tal. Infelizmente não deu pra nós ir. Bom, ainda tem vários dias de feriado, né? Quem sabe da próxima vez a gente consegue, né? A gente vai procurar qualquer coisinha pra fazer aqui, porque a gente veio, como viemos de longe, né? E é isso, galera. Tem gente esperando pra subir. Tem uma fila aqui, mas o pessoal tá filmando, não sei o que é, né? Tá fechado ali, ó. Nossa, tem polícia lá também, amor. Foi a polícia que subiu. Nossa, não conseguimos. A gente queria chegar bem pertinho ali do Monte Fuji, né? No pé mesmo do Monte Fuji. Mas tem uma fila ali, agora a gente não sabe, né? Se
que aconteceu. Enfim, a gente vai ver aqui agora o que vamos fazer. Né? Chovendo forte, né? Começou a chover. Nossa! Nós é aqueles casal aventureiro mesmo. Aventureiro mesmo, né? Deu a louca na gente. Vamos, pega as coisas. Em 300 cidades. Falamos, pega as coisas, vamos. Não olhamos previsão, não olhamos nada. Simplesmente pegamos o carro e viemos. Viemos embora. Não olhamos previsão, nada. Chega aqui a chuva. A chuva que Monte Fuji tá fechado, não dá pra subir, a gente não sabe o que aconteceu. Tipo, se nós descer pra ir num parque de alguma coisa, não vai dar pra nós andar também, porque tá chovendo. É, tem um parque aqui perto que a gente tava querendo descer, que pega bem o Monte Fuji também, né? Mas com essa chuva aqui, acho que molhou, viu? Molhou, galera. Como que vai ficar na chuva, né? Vai pegar resfriado. Vai ter que marcar outra doideira aí. É, uma outra loucura aí. Outra loucura aí e vir pra cá, né? É. Vamos parar em algum ponto aqui da montanha, curtir um pouco a vibe dessa natureza aí. Só pra não perder viagem. Não perder viagem. Ficar admirando aqui a paisagem, com a chuvinha. Com a chuvinha. Vai valer a pena, né, amor? Valeu a pena. Valeu a pena. Andamos uma par de quilômetros, valeu a pena. Passeamos, né? Assim não, O japonês faz muito isso, sabia que no Japão? É. Tipo, pega o carro e sai dirigindo por aí. Sai dirigindo no meio das montanhas, né? Nas montanhas, vai. Tem vários camping aqui também, galera. É, galera, parou de chover. Resolvemos parar aqui no lago de Yamanako, província de Yamanashi. Esse aqui é um dos 5 lagos maiores do Japão. De elevação é o mais alto. Dá pra ver o Monte Fuji aqui, ó. O céu não tá tão limpo, né? Mas olha o Monte Fuji ali. Tem as nuvens, tá cobrindo ele. Mas pensa, num dia de sol, céu limpo, vai ficar muito lindo aqui. É enorme esse Monte Fuji. Lá tem um barco ali, tem pra andar de pedalinho também. Nossa, olha esse trovão. Tá fechado ainda. Mas olha, é enorme esse lago aqui. Nossa, vai cair um temporal, hein? É lá pro outro lado que tá os pedalinhos. Eu, hein? Tem uns pedalinhos lá pro outro lado, dá pra andar de barco. Nossa, vamos embora daqui, hein? Esse bagulho tá estranho. Parece ser trovão, né? Não. Olha isso, gente. O que será isso? Não é trovão não, galera. O Monte tá acordando. Deus me livre. Olha. Tá vendo que tá saindo fumaça, não? Tá explodindo alguma coisa. Tá vendo? Eles estão botando fogo no ataque. É lá perto, lá no Monte Fuji mesmo. Olha. Que loucura. Não, e tava vendo que o Monte Fuji é um vulcão ativo, né? Só que com pequeno risco de erupção. Mas vai saber, né? É, esses estranhos. Tá doido, vamos sair daqui. Olha lá, do nada começou esse estralo aí. Olha de novo.
Sei lá. Vamos embora. Vamos embora. Filma nós agora aqui na lixe. Nossa. Nós chegou aqui, um monte de fugir acordando, tá ligado? Ó, já pensou? Olha os nossos cabelos, meu cabelo. Nossa, e Tá o peão doido. foi como, Vitinha? Maravilhoso. Da hora, demos um peão. Demos um peão, descemos lá na montanha um pouquinho. O bagulho tá assim. Deu uma volta que tá sinistro, meu, fazendo uns barulhos. Parece que o vulcão tá acordando. Um monte de coisa lá, ó. Primeira mão pra vocês, galera. Cê é louco, Olha, Nossa, você é doido, que vamos isso? embora daqui, vem. Tá doido, Tá doido. Deus nos proteja. Vamos pra Guma, voltar pra casa agora. Que É, a gente tá vamos pegar a estrada de volta. Já demos uma volta na montanha, conhecemos o lago de Jamanaco aqui. A gente não conhecia, né? Mas já paramos pra conhecer, demos uma volta pra lá. Caraca, Tem uns pedalinhos. Hein, Tá. E o pior é que não dá nem pra ver agora, o Monte Fuji tá fechando tudo ali, amor, em volta dele. Ó. Tá louco, vou gravar pra vocês aí. Você é doido. Você é doido, cachoeira! Ali tem os barquinhos, ó. A gente não viu os valores pra poder ir, né? Então, mas o tempo tá meio fechado também. Tá frio aqui, né? Tá mais esfriada, 15 graus agora. Mas o sol tá querendo sair, ó. Os patinhos pra andar. Olha o Enels. Vamos ver quanto tá a gasolina. A gasolina tá cara aqui pra esses lados, hein? Cara, pra cá. Tá mano, louco. cê é louco. Mas não vai ter jeito, não vai ter que colocar. Vamos ver quanto que tá aqui. Nossa, 170 a gasolina aqui, galera. Nossa, tá quase 2 dólares O litro, né? o litro. Mas é. Já tá abaixo do meio tanque lá, ó. Ser obrigada a colocar aqui. Isso aqui a gente coloca ou o cara que bota pra nós? Ah, aqui é o cara que coloca. 元気で。元気で。はい。はい、満タンでよろしいですか。お願いします。 Parar aqui na parada. Olha, tem até Starbucks aqui, amor. Nossa, tá vendendo uns lanchinhos ali, ó. Pizza Hall. Starbucks. Come aí, né? Já aproveita e come. Siga para leste. Vamos pegar alguma coisinha pra comer, né? Dá uma esticada nas pernas. Nossa, tem até trailer aqui, ó. Vai vendo. O bom de vir por cima é que tem essas paradas, né, amor? É mais rápido, tem as paradas. Tem uma feirinha ali. É, tá um cheiro de comida aqui maravilhoso. Vamos procurar o banheiro. Tem uma feirinha aqui que eu não sei o que é. Tá vendendo alguma coisa aqui, ó. Uma Starbucks ali. É. Bora dar uma caminhada aqui, dar uma esticada nas pernas. Comprar alguma coisa pra comer. Ah, é uma feirinha, amor. É uma feirinha, vende verduras, ó. Legal. Verdura, legumes, né? Interessante. Que legalzinho. Na parada, ó. Olha o sol. Ah, sol. Quem disse que não ia sair? Só nós nessa aventura mesmo. Nós três. Kebab, ó. Nossa, tem até kebab aqui. Hot dog. Sabe. A gente acabamos de entrar lá dentro e pegamos 2 bentô pra gente, né, pra viagem. Vamos pegar um refrigerante aqui pra gente tomar no carro. Vamos pro carro comer e pegar a estrada novamente. Essas maquininhas aqui é tão prática. Opa, rapoinho. Opa. Deixando o rapoinho pra trás, ó. Olha aqui que legal o espaço, dá pra sentar, né? É, dá pra comer até aqui, ó, se nós quiser. Vamos comer no carro. Tem várias opções aqui dentro, né? É. Um bentozinho aqui, galera, que nós pegamos para comer aqui no carro. Tem um ovinho, um arrozinho, um franguinho, né? Vamos ver aqui. Aí tem uma saladinha também, ó. Esse aqui é o que, amor? Esse roxo aqui?
Esse aqui é nabo, né? É nabo isso? É broto. É, broto de bambu. Broto de bambu com... Acho que é um né? É, pode ser o né? Uhum. E olha esse bentô. Nossa, tem uma pimenta aqui. Top. Como que é o nome dessa pimenta? Olha o cheiro dessa pimenta que subiu. A gente usa bastante essa pimenta em casa. Esqueci o nome, Né? Tá bonito esse bentô, hein? Bem quentinho, hein? Bem quentinho, galera. Fizeram na hora. E colocaram na caixinha ainda, ó. Legal. Uma caixinha. Do B também é igual o meu, ó. Uhum. Bora bater um rango aqui agora. Bateu um ranguinho. Tá ligado. Tá ligado. E é isso, galera. Matar quem tá nos matando, né? Matar quem está nos matando. Passamos um alquinho aqui na mão. Tem máscara reserva aqui. Então é isso, galera. A gente vai ficando por aqui mesmo. Vamos terminar de almoçar aqui agora, né? 1h da tarde. E vamos voltar a pegar a estrada aí, sentido casa. Se gostou do vídeo, deixa o like, compartilha com os amigos. E até o próximo vídeo. Vai vir bastante vídeos aí, bem legais aí. Então, pra vocês não perderem nenhum vídeo, ativa o sininho das notificações. E tamo junto. É nóis!